Põe esse tanque aí. Ó o guardinha ali, só vigiando esse carro. Ou como se diz no Ceará, pastorando. Pastorando? É. Porque diz que é, eu acho que a origem é porque, tipo, pastor de ovelhas, fica olhando as ovelhinhas e tal. Então tá pastorando. Pastoreando. Bota aqui tudo no YouTube. Pro Fivio ver ficar com inveja. Brazil's Adventure. Hey, Beba, this is Sunway Small. Você é uma canga. A mulher na praia viu ela, né? Aí ela, ah, quanto é eu quero? Que era a mulher, 18 reais. Eu, porra, 18 reais na canga. Minha filha, peraí, eu cheguei lá, não, peraí, que 18 reais tá caro, né? É 20 agora. É 20 agora. Aí eu falei, peraí, que isso tá caro. Aí ela falou, faço por 15. Aí ela, eu quero, tá bom então. Mas essa canga aí, doido, deve custar uns 2 reais pra fazer. O de uma vez infantil? Não, faz o seguinte, a mulher roubou essa canga de alguém. Custou 0 centavos pra fazer pra ela. Shopping São Luís, doido. Ai, meu Deus do céu. Lembra aquela história de Fivio, doido? Que história? Tô filmando. Bota, manda pro Fivio, doido. Lembra aquela história de Fivio? Qual? A Birds, Golden Board. Ah! Hey, people, how are you liking it? I like. You like? Caralho, que você tá pegando aqui, doido. Ai, meu Deus do céu. Caralho, São Luís Shopping, doido. Caralho. Dedinho na cara do Fivio. This is the mall, hein? I would always come here to play Magic. I'll mostrar pra onde é que a gente jogava Magic. This is for the movie theater, sim. Just You Watchmen? Tá, bacana, doido. Eu não conto, eu Mas é bacana.